dia. Seja bem-vindo à cobertura da TV Câmara nas eleições 2020. Hoje, nós escolhemos 21 vereadores e também o prefeito e vice-prefeito para os próximos 4 anos. Os eleitos assumem no dia 1º de janeiro. Nós lembramos que até às 10 horas, a partir de agora, das 7 até às 10, é horário preferencial para idoso, para os idosos, desculpa, e também para pessoas que estão nos grupos de risco. Porque nós estamos num período de pandemia, o nosso horário de eleição foi estendido, então das 7 às 10 horas é um horário preferencial. Algumas recomendações que é sempre bom lembrar. Leve sua caneta, também vá com a máscara de proteção e... obrigatoriamente respeite o distanciamento social para evitar o contato físico. Além disso, é importante que se organize e consulte o local de votação antes de sair de casa, porque teve algumas mudanças em 3 sessões aqui em Santa Maria. Continue acompanhando as notícias aqui na TV Câmara. Às 8 horas, nós temos mais um boletim ao vivo com as notícias das eleições 2020. TV Câmara, eleições 2020.